mostrando não, falando porque eu não tô fazendo mais vídeos pro canal. Porque, gente, eu ganhei um celular de Dia das Crianças. Então, eu não tô postando muito vídeo. Mas, gente, eu ganhei meu celular, então meu canal tá lá. O nome do canal que eu tô é Clara Fernanda. Não tem muitos inscritos, então se vocês puderem, gente, por favor, se inscreve lá. E lá tá muito mais novidade. Eu tô postando um vídeo melhor, mais editado, bem melhor, gente. Porque a qualidade do canal é bem melhor, do celular é bem melhor. Então hoje eu vou fazer um vídeo rapidinho aqui de médica. Eu sou a médica Slime e eu comecei a fazer slime, gente. Olha, isso aqui é de doutor. Então aqui está minha paciente slime. Olha, essa é uma slime meio... Gente, eu não sei explicar. É uma slime estranha. Ela é meio... como é o nome? Coloca pra cá. É dourada, prateada. Ah, é prateada. Parece, ela é slime prateada, a cor dela é bem prateada. Não dá pra aparecer muito aí no vídeo. Mas ela é bem prateada, gente. Ela tem uma bolinha. Deixa eu mostrar pra vocês. De papel coisado. Eu coloquei, vou conservar ela. Então, eu vou fazer a cirurgia nela, porque ela está doente. Ela está muito pequena. E aqui eu tô fazendo 2 icebergs, gente. Olha, tô esperando aqui. Olha como ela tá já. Tá bem iceberg. Essa aqui não tá muito. Tá meio espumante, ó. Mas tá iceberg também. Então, essa aqui eu deixei pra mim brincar. E essa aqui também. Então vou fazer. Vou colocar vocês aqui. Vamos ver se dá pra gravar. O que eu faço? Aqui estão meus produtos. Eu tenho isso aqui de decoração da slime, isso aqui da luz. Minha paciente, ela está muito pequena, então eu vou fazer a cirurgia nela. Aqui o líquido. E essa slime, ela vai doar um pedaço dela pra essa slime. Essa aqui é muito doadora. Doem, gente. Aqui, ó, a vacina. Isso, a tesoura. Isso com um pedaço do coração da outra. E isso, que eu já mostrei. Então vamos lá. Ela deve estar plana, então eu vou virar. Agora eu vou ver o coração dela. Tum, está bem, dá pra fazer a cirurgia. Agora a gente vai fazer isso de novo. Pronto. Agora, com a minha vacina, vou dar anestesia. Pronto, dei anestesia. Agora vai fazer de novo isso. Agora eu vou marcar onde vai ser a cirurgia. Vou ver aqui. Prontinho. Vai ser realizado aqui. Então agora eu vou
Oh, não! Para colocarmos aqui. Temos que fazer uma mistura, que o coração dela está bom ainda, está batendo, então está sendo sucedida a cirurgia. Vamos colocar isso. Colocamos. Eu vou mexer aqui. Pronto, agora vamos dar a ela. Agora vamos fechar. Sim, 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 sim. Estou fechando. Vou fazer isso de novo. Pronto, ela já acordou e olha como ela tá. Agora ela tem que se mexer. Ó. Então, gente, esse foi o vídeo de slime. Foi a cirurgia da slime. Me segue no meu Instagram de slime, que é slime claremático. E também me segue no meu Instagram normal, que é Clara Fernanda 72. Então esse é meu Instagram e meu Instagram de slime. Ó, que bonitinho. Então aqui, ó, ela estica. Então, gente, esse foi o vídeo. Espero que vocês tenham gostado. Se você gostou, deixa o seu like, se inscreve no canal, que a qualquer dia eu posso postar vídeo nesse canal. E também, gente, se inscreve no meu outro canal, Clara Fernanda, pra vocês não perderem nenhum vídeo, que eu tô fazendo vários vídeos. E apesar, eu vou viajar e eu vou fazer vários vlogs pra vocês. Eu amo fazer vlogs. Então esse foi o vídeo, se vocês tenham gostado. E essa é a minha mini slime. Ó, ela é muito pequena. Tchau, gente.